Se o termo Docker te confunde, talvez esse vídeo possa te ajudar. Não se preocupe, eu não quero te ensinar nada, isso aqui não é uma aula, eu simplesmente quero compartilhar a minha experiência de pegar uma aplicação que eu fiz, que faz uma automação em Python, e colocar isso dentro de um script. E aí, será que deu certo? Caso você não tenha visto e queira dar uma olhada, eu fiz um vídeo compartilhando uma automação que eu fiz, que faz a geração de alguns certificados em formato PNG, faz envio por e-mail e tudo mais. E eu estava tendo alguns problemas, na verdade, eu queria também estudar um pouco sobre Docker e resolvi colocar isso aí dentro de um container e ver se eu conseguia fazer. Então, vamos ver um pouco sobre esse desafio. Bom, essa aplicação, na verdade, ela tinha alguns problemas. Não a aplicação em si, mas se eu quisesse compartilhar isso com alguém, essa pessoa teria que instalar as bibliotecas manualmente e tal, tinha algumas outras coisas que eu não gostava, ou seja, fazer interação com o usuário do tipo, digite tal coisa, aí se não dá, o cara tem que digitar de novo. Esse tipo de coisa eu não gosto. Então, eu queria fazer algumas modificações e também já queria estudar Docker, então eu peguei os dois, complementei os estudos e deu no que deu. Vamos dar uma olhadinha então na arquitetura dessa aplicação. Galera, essa aqui é a minha aplicação hoje, tá? Tudo que está em preto aqui, gerar certificado, enviar e-mail, conecta SMTP, isso aqui são funções, tá? E cada uma dessas funções, ela depende de uma biblioteca. Então, por exemplo, a função gerar certificado, ela depende da biblioteca PIL, tá? PIL. A função de enviar e-mail, ela depende de uma biblioteca chamada e-mail, que vai fazer o formato dos e-mails. E o conecta SMTP depende da SMTP lib, tá? Que vai fazer a conexão lá com o servidor SMTP. Um dos problemas que eu tenho, então, é que cada pessoa que for executar, ela vai ter que ter essa biblioteca e essa biblioteca instalada no equipamento dela para conseguir executar. Isso não é uma boa prática, né? Porque o cara tem que instalar tudo manualmente. Quando a gente coloca e cria um Docker container, na verdade vai ser uma Docker image, né? Uma imagem, ela já vai conter essas bibliotecas. Então, quando o cara for executar, ele não precisa instalar nada. Essa é a primeira vantagem, tá? E o primeiro motivo. Por isso que eu coloquei aqui em verde com essa caneta. Aqui embaixo eu tenho mais duas partes em verde, que é o input do usuário e a leitura da planilha. A leitura da planilha também depende de uma biblioteca que é a XLRD, que serve para ler planilhas de Excel e tudo mais. Então, esse cara aqui também é um problema. E o outro problema que eu tenho é o input do usuário, tá? Eu não quero ter input do usuário. Eu quero que ele leia automaticamente e não tenha nenhum tipo de interação. Então, as modificações que a gente vai fazer é, usar o Docker para colocar todas essas bibliotecas dentro de uma imagem e vamos usar também uma nova função que vai fazer a leitura dos dados, os mesmos dados que o usuário iria colocar, ele vai colocar em um arquivo e a gente vai ler desse arquivo para executar. Então essa função aqui ela vai ser removida e eu vou colocar uma nova função que vai fazer a leitura dos dados .txt. Então, bora! Bom, então partindo desse princípio, a primeira coisa que eu devo fazer é criar um Dockerfile. O Dockerfile é um arquivo onde eu vou descrever exatamente como é que vai ser a minha imagem. Aqui a gente tem dois conceitos. Imagem, que é basicamente uma imagem Linux com alguma coisa por cima, no meu caso vai ser Python, e as bibliotecas que eu preciso usar. Quando eu rodar essa imagem e colocar a minha aplicação lá dentro, isso vai virar um container. Então esse é o conceito. A gente vai criar uma imagem, que vai ser a nossa imagem em base, que vai permitir que a gente possa executar o nosso script. Aqui está o meu novo projeto, esse aqui é o Dockerfile, então, explicando para vocês passo a passo, tá? Esse Dockerfile ele tem que estar aqui na mesma pasta onde está o código, então aqui eu tenho o gerador certificados.py, tenho a lista de participantes que eu mudei, né? Antes era inscrições.xlsx, mudei também o template certificado e aqui os parâmetros, os parâmetros daquele arquivo de texto que eu falei que eu ia criar. Então aqui no Dockerfile, tá? Eu vou criar uma imagem from Python 3, isso quer dizer que eu quero criar uma imagem baseada na imagem pronta do Python na versão 3, que foi a versão que eu escrevi meu código. Se você olhar aqui no código, ele está usando o Python 3, então eu vou usar a imagem do Python 3 para garantir que não vai dar nenhum problema. copy.app, isso aqui vai fazer o quê? Ele vai copiar tudo que está no diretório corrente, que é o ponto, no caso aqui, tudo que está aqui dentro, então gerador certificados.py, license, lista participantes, parâmetros, readme, vai copiar tudo que está aqui dentro para o /app. /app é um diretório que ele não existe, então sempre que ele não existe, ele vai criar automaticamente esse diretório. É um padrão utilizar, eu acho, /app. Então eu só quero copiar isso aqui para dentro do meu container, tá? Vai estar com a imagem lá, pega o que tem aqui, joga para o container. Já quando eu estiver dentro do container, eu vou rodar um run
E o run, ele cria uma nova layer do Docker, por isso que eu executo ele geralmente uma vez só e a gente vai concatenando os comandos com o end, esse operador aqui. Então o pip, ele é um cara que gerencia as bibliotecas do Python, então eu vou instalar a biblioteca que falta, que é a xlrd, e a biblioteca de pillow, tá? As outras já vêm no Python, a princípio, pelo menos pelo que eu testei. Então ele vai fazer a instalação das bibliotecas, note-se que isso aqui está sendo feito antes de executar o código, certo? Depois eu uso um workdir para mudar para o barra app, então, por exemplo, assim, digamos que eu estou fazendo todos esses comandos em um container e ele tá dentro do barra, ou seja, do root file system. Quando eu botar o workdir, ele é como se ele desse um cd barra app, como se ele entrasse dentro daquele diretório e tudo que eu fizer vai ser a partir daquele diretório. Por isso que quando eu executo o código, que é a coisa final, usando o comando cmd, eu consigo simplesmente dar um Python e aí o nome do script.python. Por quê? Se eu não tivesse dado o workdir/app, eu teria que fazer isso aqui, ó, cmd/app/gerador-certificados.py. Tá? Então eu mudo o meu diretório corrente para o diretório barra app e aí eu só executo esse comando. Isso aqui é o meu Dockerfile, tá? Então, se eu der um Docker build nisso aqui, ele deve funcionar. Então, como é que eu faço isso? Vamos fazer o seguinte, vamos dar um Docker... Vamos entrar aqui no terminal direto, que aí fica mais legal da gente rodar esses comandos, né? Vou botar aqui, vou entrar aqui no diretório, tá? Então, aqui eu tenho o meu Dockerfile, tá? Eu vou dar um Docker build --help. E aqui tem algumas opções do Docker Build, então eu posso, por exemplo, colocar um nome dela, que no caso aqui vai ser uma tag, tá? Então vamos colocar uma tag nela, que vai ser o seguinte, Docker Build -t, e a gente vai colocar aqui gerador certificados, ponto. Isso aqui vai fazer com que ele execute um Docker build no diretório corrente, que é o ponto, e vai colocar o nome dessa imagem de gerador certificados. Muito bem, reiniciei o equipamento, galera. Parece que só relogando o usuário não funciona. Então vamos lá, Docker build de novo. Toma! Beleza, então ele vai fazer o download da imagem do Python. Na verdade, ele baixa a imagem do Linux, daí ele coloca a imagem do Python. Você pode ver que ele vai criando várias layers por cima, tá? O Docker ele tem um conceito bem interessante sobre layers, onde ele vai criando cada uma delas. Ó. O run, por exemplo, ele criou uma layer diferente e cada ação ela vai criando uma layer diferente. Então, parece que gerou a imagem. Se eu der um docker image ls, ó, essa aqui é a minha imagem. Tá? Então, está aqui latest e esse aqui é o ID dela. Tamanho 949 megabytes. Tá? Então o que a gente precisa fazer agora é a modificação do nosso script, então bora lá. Agora o que eu preciso fazer é modificar o meu script. E na verdade o que eu quero é executar um Docker run, passar o nome da imagem lá e fazer tudo automaticamente sem ter nenhum tipo de interação com o usuário. Então o que eu pensei foi como eu poderia não ter uma interação com o usuário, que ele simplesmente possa rodar isso. Eu pensei em várias formas, como por exemplo manter as informações de e-mail, senha, servidor SMTP, porta, tudo isso em variáveis lá no Dockerfile, mas eu pensei que poderia ficar um pouco complexo se uma pessoa que não tenha tanto conhecimento vai executar. Então o que eu fiz foi basicamente pegar todas essas informações e colocar isso dentro de um arquivo de texto, onde a pessoa que for utilizar esse script, ela simplesmente vai manter essas informações no arquivo de texto. Esse arquivo de texto vai ser movido para dentro do container e o meu script vai fazer o parsing dos dados que estão nesse container, nesse arquivo. Então, por exemplo, o cara vai lá no arquivo de texto e vai colocar meu e-mail é mateus@gmail.com. Ele vai colocar esse aqui é o meu servidor SMTP, essa aqui é minha porta e tal. E o próprio script vai se encarregar de ler esse arquivo, cortar essas informações, atribuir as variáveis necessárias e fazer a execução. Então vamos fazer essas modificações aí. Certo, então nós temos aqui a função gerar certificado, tá? Que vai fazer a criação da parte da imagem, isso aqui continua exatamente igual, a parte de enviar e-mail também continua exatamente igual, e aqui na parte de connect SMTP é onde eu fiz algumas modificações, como por exemplo, ele não tem mais o input de usuário e senha, aquelas coisas todas lá. Basicamente ele vai receber isso aqui como parâmetro, e é o que ele vai utilizar. Então a gente precisa de uma outra coisa que vai enviar isso aqui como parâmetro para a função connect SMTP, tá? Que está sendo feito aqui na execução principal. E
E aqui tem a função que eu criei. Basicamente, eu crio um array, uma lista, que é o lista parâmetros, e eu vou abrir o arquivo parâmetros.txt como modo de leitura, tá? Que é esse arquivo aqui, que vai conter os parâmetros, ou seja, vai ter o usuário, a senha, o servidor, tudo que a gente digita, só que vai estar tudo em um arquivo de texto. Tudo na exata ordem. Se eu pegar aqui o servidor SMTP e trocar pela senha, não vai funcionar. Isso é uma coisa que eu tenho que arrumar ainda. Então tá aqui, o cara simplesmente vai fazer um clone no meu repositório, vai preencher essas informações e aí vai executar. Aqui, nessa função, eu basicamente vou abrir então e para cada linha do arquivo parâmetros.txt eu vou fazer alguma coisa, tá? Ou seja, eu vou pegar aqui a lista parâmetros, que é a minha lista, e eu vou fazer um append, ou seja, eu vou inserir ele. Então eu vou pegar aqui o primeiro field, e no primeiro field eu vou definir que eu vou cortar usando o igual como um caractere de separação, né? Um delimitador, ou seja, isso aqui vai ser o caractere delimitador. E aí eu pego somente o campo 1, que no caso vai ser o do lado direito, que vai ser o valor, tá? E eu vou fazer um R-strip. Basicamente aqui eu estou dizendo que eu vou separar, cada item, digamos, vai ser separado pela quebra de uma linha, que é o contrabarra N. Então cada um desses aqui vai ser uma interação. Como isso aqui vai ser cada uma interação, ele vai fazer um append diferente na lista. E quando eu tiver todos os valores, que vai ser todos esses caras aqui, tá? Eu vou retornar isso aqui. Vou retornar essa lista, tá? E aqui na execução principal, eu tenho uma atribuição de várias variáveis, tá? Que vão receber aqui o igual e a chamada da função que vai fazer o parse dos dados. Então, quando eu receber aquela lista, essa lista parâmetros, o primeiro field dela vai ser colocado aqui, o segundo aqui, o terceiro aqui, o quarto aqui, que é uma coisa que eu nem sabia que dava para fazer com Python. Então, eu poupei várias linhas e coloquei em uma linha só a atribuição que vai ser o retorno de uma função, tá? Aqui eu vou abrir a conexão SMTP com os dados que eu acabei de receber na parte de cima. E aí eu faço a execução normal. Então, leio a planilha, faço a geração, faço a chamada das funções. Então, quando eu rodar o Docker Container, eu já vou ter essas bibliotecas instaladas. Ele vai mover todos os arquivos para lá e eu simplesmente vou fazer a leitura desses arquivos. Então, o processo que o usuário vai seguir vai ser, ou qualquer pessoa que utilizar, vai ser clonar o repositório, alterar o arquivo dos parâmetros.txt, dar um Docker Build e um Docker Run. Não precisa instalar nada. É simplesmente rodar esses comandos aí e vai tudo funcionar corretamente. E fora isso, não existe mais nada do que a gente precise alterar. Então, vamos executar e ver se isso aí funciona ou não. E bom, eu já tenho a imagem aqui do Dockerfile, que é o gerador de certificados. Então, só o que eu preciso fazer aqui é a execução. Então, vou dar um Docker Run. Se eu der um Docker Run --- help, você consegue ver diversas opções. Então você pode aqui utilizar, por exemplo, uma TTY para você ver o que está acontecendo. Você pode usar no Detached Mode, que é para não mostrar nada na tela. E você pode colocar um nome no container também, com --- name. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou dar um Docker Run --- rm, que vai dizer que esse container deve ser removido logo após a execução, porque ele é simplesmente um container temporário para execução e depois eu não preciso mais dele. Que é até um dos princípios do container, ele ser descartável, né? E aí eu vou usar aqui um --- name e vou colocar gerador certificados container. E aí eu vou fazer a execução usando a imagem que eu peguei aqui em cima, que é esse ID aqui, ó. Então eu pego o ID da imagem e colo aqui no final. Pô. Tá? Possivelmente ele vai dar um erro aqui para mim, porque eu não mantive a senha lá nos parâmetros. Então ele deve mostrar o erro do standard output aqui para mim. Isso aqui é uma coisa interessante, tá? Na verdade eu não sei se vai dar erro porque eu não atualizei a imagem, eu não dei um Docker build. Ele já está atualizado com o arquivo certo. Então logado com sucesso, já deve ter me enviado o e-mail. Então deixa eu pegar aqui o meu endereço de e-mail. Ó, acabei de receber o e-mail com o certificado aqui, ó. 952, agora é 952. Então galera, então caso você não tenha entendido o que está acontecendo aqui, eu vou pegar, vou descrever um Dockerfile com várias instruções e desse Dockerfile eu vou criar uma imagem e com essa imagem eu vou executar ela. Então a imagem é o meu sistema base. O container é pegar essa imagem e executar ela, e que vai virar um container. E aí com esse container ele faz a execução e simplesmente destrói isso aqui depois, tá? Quando ele faz essa execução eu já tenho as bibliotecas instaladas, meus arquivos já estão lá, então funciona tudo, que é uma beleza. E eu não preciso ter problema com instalar a biblioteca. Eu não tenho também interação na linha de comando, que é uma coisa interessante. Eu pelo menos gosto, assim, o cara só vai lá, altera, executa e tudo certo, tá?
Então, se você gostou desse vídeo, deixe seu like, deixe seu comentário, comente aí uma sugestão de vídeo. Me diga aí se você gostou desse vídeo mais relacionado a DevOps e tudo mais, containers. Eu não sei muito sobre isso também, eu estou simplesmente compartilhando um dos estudos que eu fiz, uma prática que eu fiz e que eu achei interessante. Então, recomendo que você faça o mesmo, construa alguma aplicação e depois tente portar essa aplicação utilizando containers. Vai ficar muito legal e é um estudo bem bacana, muito divertido de fazer, tá bom? É isso aí, um grande abraço e valeu!